Tutte
Yeah!
Gracias.
Ok, ou 6 pontos e 10 faltas. Vê, ela saca a vantagem, que não é uma vantagem, que ou 6, dá 10 faltas. Ali, ali.
Chico, muta, Chico, aí, muta! Chico! Chico! Muta um pouquinho mais rápido aí, que é tipo um da xixi atacando lá. Agora foi essa! Tem de gol!
Attends!
Thank you.
Pinto! Come é que é minha? Fuck!
Thank you.
Thank you.
Go!
Vai, vai, vai.
Ai, meu termina, mano. Thank you.
4.
Te așteptai?